Amigos e amigas, telespectadores da Nova TV, vem chegando mais informações do nosso rei das redes sociais, o nosso Rodrigo Risso. Trata-se de informações a respeito da morte do Rafinha no bairro de Olaria, em que chocou a todos nós, morte esta ocorrida no sábado à tarde. Segundo informações de policiais, a namorada do autor do crime, ela que tem cerca de 32 anos de idade, estava junto com seu namorado na hora que ele tirou a vida do Rafinha em plena luz do dia no bairro de Olaria. Segundo informações, o namorado seria um traficante de drogas, um velho conhecido da polícia. Ele se encontra foragido, policiais já ouviram a namorada dele, inclusive os policiais conseguiram apreender uma pistola calibre 380 que supostamente foi utilizada no crime. Então a polícia está próxima de desvendar a morte, o assassinato de Rafael Valeriano, conhecido carinhosamente como Rafinha. Segundo os policiais, o Rafinha, ele já tinha sido vítima de uma tentativa de homicídio no ano de 2013, mas desta vez não conseguiu se livrar das garras dos seus algozes. Por isso é importante a prisão, a captura do autor desse crime, a fim de trazer tranquilidade e uma sensação de segurança para Nova Friburgo e também para o bairro de Olaria, porque em pleno centro comercial de Olaria, o indivíduo, sem o menor temor à lei, à ordem pública, saca de um revólver e tira a vida do Rafinha, além de atingir um policial com uma bala no ombro. Então esse indivíduo é de alta periculosidade e não pode ficar aí à solta, colocando em risco a ordem pública, a segurança de todos nós. Nosso telefone é o 2522-9058, nosso WhatsApp é o 999-090701, nosso portal está aí, basta você acessar.